todos por lutar andar juntos. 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 Sério para trabalhar, nem que custa de trabalhar. Todos por não ficar ao amigo. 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 Maria? Sim, é você. A hoje chegar de trabalho? Não, hoje chegar de trabalho. Ok, então fica dentro de logo. De logo. Tá bom, olha você de trabalho, mas é corno. Bacanheiríssimo. Como é, então? Por isso. Esperando a chegar na bolsa. Tá bom, amigo. Porra, meu, tem que ser a chave, pá. É, a eu não faço assim. Me cima, muito manhã, sei pra você, por isso que me faço assim. Com o marido, nem tu te vai dar trabalho, com o tive, é toma cabeça. Tá bem, bacana, meu, hoje é com você? Corno. Hoje é com você? Corno. Maria, esqueci a chave. A boca nem você! Corno! Vai trazer para trabalho tempo um corno! Calma! A boca, cala a boca! Cala a boca! Vai trazer para trazer seu pincuça, mano! Ah, sai pincuça! Eu lhe gostaria de... Cala! Teu homem está vítima! Vítima de coma. Aquela música ali é pra todo coma. Purchase your tracks today. Não sai bomba.